Calma, calma aí. Dá assim bruto mesmo? Olha, se tiver assim, você faz assim, ó. Agora que ela abaixar a dor, você acelera. Aí ela pula com você, que ela vai em cima. Não, se ela estiver patinando, não adianta você fazer. Ela vai de uma vez. Deixa ela ir para trás um pouquinho e vem no arranco. Bom demais.